tive um ataque. Eu vou fazer uma prova para a sua pedra. Que vai ser muito engraçada. The Fairy Tale. É, a sua tia, eu vou chamar da Tinder, ó. Fairy Tale. Cara, essa é a vida. Não, agora. Olha. Oh, queres gravar tu? Queres gravar tu? Eu estou toda com isso.